Olá, meus amores do Grupo 4! Tudo bem com vocês? Como vocês foram de férias? Brincaram muito? Descansaram muito? Se divertiram? Espero que sim! Agora que nós retornamos, vamos dar continuidade às nossas atividades. E a nossa aula hoje será sobre um tema muito legal, o som dos animais. Muitas espécies de animais emitem sons como recurso de comunicação com os outros animais da mesma espécie. Esses sons são emitidos principalmente em situações de reprodução, proteção dos filhotes e disputas territoriais. Portanto, os sons emitidos pelos animais são de fundamental importância para a sua sobrevivência. Agora eu vou falar o animal e o som que ele emite, e você vai imitar aí na sua casa, ok? O cavalo relincha. O cachorro late. A galinha cacareja. O lobo uiva. O leão ruge. O gato mia. E agora, para ficar mais divertido, vamos juntos cantar a música do Seu Lobato? Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô, e nesse sítio tinha uma vaquinha, ia-ia-ô. Era mu-mu-mu pra cá, era mu-mu-mu pra lá, era mu-mu-mu pra todo lado, ia-ia-ô. Dança aí também! Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô, e nesse sítio tinha um pintinho, ia-ia-ô. Era piu-piu-piu pra cá, era piu-piu-piu pra lá, era piu-piu-piu pra todo lado, ia-ia-ô. Quero ver você imitando, hein? Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô, e esse sítio tinha um cachorro, ia-ia-ô. Era au-au-au pra cá, era au-au-au pra lá, era au-au-au pra todo lado, ia-ia-ô. Agora é hora da nossa atividade. Pegue o seu livro Vivenciando e Aprendendo e abra comigo na página 38. Para fazer essa atividade, você vai escrever o seu nome, a data e marcar a casinha. Essas crianças estão brincando de fazer a mímica dos animais. E você vai ligar. Essa está imitando qual animal? O jacaré? O cavalo? O macaco ou o sapo? Preste bem atenção e ligue corretamente. Essa é a atividade proposta para hoje, Grupo 4. E essa, Grupo 4, foi a nossa aula de hoje. Eu espero que você tenha gostado muito. Fica uma dica de você brincar de imitar os animais com a sua família. Um beijinho, um forte abraço e até a nossa próxima aula, meus amores!